O Conselho do Programa de Parcerias de Investimentos teve hoje a primeira reunião sob o comando do Ministério da Economia. Foram aprovados 22 novos projetos para concessão. Na reunião no Palácio do Planalto, o Conselho do Programa de Parcerias de Investimentos decidiu incluir 22 novas iniciativas na lista de prioridades. Entre elas, o arrendamento de cinco portos localizados na Bahia, no Pará, em Alagoas, no Amapá e no Paraná. A nova licitação da BR-040 nos trechos que passam por Minas Gerais, Goiás e Distrito Federal. E a concessão de terminais pesqueiros em Cabedelo, na Paraíba, em Belém e em Manaus. Além de projetos na área de infraestrutura, o governo quer passar para a iniciativa privada dois parques nacionais no Rio Grande do Sul. E uma novidade para este ano no programa de investimentos, a inclusão de florestas. São três no estado do Amazonas: o Maitá, Castanho e Iquiri. Uma agenda que a gente acredita vai contribuir muito para a conservação das florestas, para reduzir eh, os incidentes de queimadas, para permitir que a gente tenha cada vez mais eh, controle e investimentos sustentáveis eh, nas florestas brasileiras, ainda mais nessa importante região. A reunião foi a primeira do ano e a primeira sob o comando do Ministério da Economia. Antes, o colegiado era coordenado pela Casa Civil. O presidente Jair Bolsonaro lembrou da necessidade de se enxugar a máquina pública e afirmou que agora o Conselho do Programa de Parcerias de Investimentos está no lugar certo. Diminuir o tamanho do Estado é isso, no meu entender. Ajuda todo mundo no Brasil. A própria reforma administrativa que estão fazendo que vai pegar só servidor aqui daqui para frente. Se não fizer isso, é, a tendência é cada vez mais aumentar o custo levando-se em conta o PIB. Então, o trabalho de vocês aqui no PP é extremamente importante. Eu acredito que agora o PP está no lugar certo.